espetacular e inesperada. Assim, os médicos definem a recuperação de Norton há 18 dias, praticamente morto. Tenho certeza que cada um aqui teve uma mãozinha de Deus para poder fazer o que fizeram e me manter vivo naquela... Imaginar onde foi arrumada essa força pro Norton. Essa força foi arrumada antes da cirurgia. Essa força foi arrumada na minha conversão. Norton e a mulher Kelly são evangélicos e comemoram com orações cada conquista. Tá tomando banho já sozinho no chuveiro, já passou daquela fase de enfermeiro dar banho, né? Claro que a gente fica junto, né, para qualquer coisa, tiver uma tontura, uma coisa assim, mas tá super bem. E cheio de planos. Decidiu se tornar um ativista para incentivar a doação de sangue e de órgãos. Uma forma de agradecer o que recebeu. Todas essas pessoas que oraram por mim, muito obrigado. Obrigado ao corpo, igreja. Obrigado a você que mentalizou, a você que mandou energia, a você que orou por mim. Muito obrigado. Para a família do doador, a mensagem de quem sabe o tamanho do gesto que ele agora carrega. E a família do Ricardo, a gente vai se abraçar. Vocês são pessoas muito especiais, não porque o coração está pulsando aqui dentro, porque eu estou vivo, mas pela consciência que vocês têm. Nós vamos dividir uma santa ceia, juntos, conversando. O nascimento é o momento mais marcante na vida de uma pessoa. Imagine quando essa pessoa nasce de novo. E aí, doutor? O transplante foi um sucesso. 2 resortes. A vida continua. Eu adquiri vício em função do vazio que eu sempre tive. O vazio de quando apagam as luzes do teatro, o vazio de quando apagam as luzes, na verdade, de quando você está gravando uma novela, o vazio de quando você está casado, mas não tem Jesus. Comecei a fumar e comecei a beber muito. Aliás, não, eu não estou nem um alcoólatra. Cheguei a fumar maconha 10 vezes e...